Ah bom? Aqui vou amarrar aqui, agora que eu... Maior um já? Vai cair no lugar desse lápis aqui. Aqui tem esse lápis de 2 kg, eu já pego. Tem buraco demais lá para fazer o que puder. É, nós tomamos na rede nós tiramos. Nós tava o saco aí. Vamos olhar se tem alguma maior? Já tem. Quer tirar? Vai. Olha, já tem maiada aí. Vamos parar aqui. Vamos tirar, né? Cadê o saco? O pessoal que trouxe. Nós somos muito maiados, hein? E aí, não mais, ontem? Ô, Damião, deixa quieto aí, pera aí. Aqui, olha. Ô, vamos dar uma volta ali, que você tá ali, vem tudo pra aqui, maia tudo. Pois não. Vai trabalhar melhor. Vamos, vamos. Cadê o saco aí? Pô, deixa eu tirar aqui, pô. Não, nós vamos tirar lá mesmo. Vai dar racha depois. Pegou uma aí lá. Vamos puxar ela pra ali, Damião. Vamos puxar ela pra ali, Damião. Vamos puxar ela pra ali, Damião. Vamos puxar ela pra cá. Você acha que não vai, não? Você vai deixar muito peso de capulinha aí. Vamos ter uma roda virada. Segura o saco aqui. Acho que ela vai tirar. Aí, ó. Igual a minha tem capulinha. Tá não, só deixa. Olha lá a cachorrinha. A cachorrinha vai na rede pelo lado. Essa rede não pega peixe pequeno não, Gerardo. É. Ah, tio. Ela vai rasgar aí tudo, meu. Daniel, só que é grandona, você pega o pra comer. Que é grandona. Aqui. Onde é aqui, pai? É, vem todinho, fez? Vem. Tem aquela mistura lá no meio do peixe, agora hoje ele quer tirar o peixe ali. Jesus, tirar tudo agora, né? Toma até aqui lá. Anda muito mais de perto puxar para lá e esse cabeça de pão não quer puxar para lá. Mas ele vai ter muito aqui, né? Só pelo jeito de pular ali, não sei se vai ser rodeado, mas vai pegar ela no meio. Você é muito mais de hora pra tirar do meu. Você é tambaquina, né? É, eu tô com ela aqui, mas não tem. Vai passar outra. Se você chama na grade, eu vou passar. O problema é que tá passando na maia, não sou só. Na guerra dela, não vai embora.
Acá sí, vela, para donde estos quitas la ley. ¡Hala! Ya te enseñé, bueno. Semana que estaba muy promesorio, como era, cara, que venía aquí en los calles.